vocês conhecerem a casa. Assim, tem coisas na casa que a gente ainda tá terminando, né? Tá. A gente precisou melhorar o sistema de escoamento de água aqui. Essa aqui é uma tinta que todo mundo conhece bem, que é a tinta de terra, né? É a pintura... Todo mundo, não sei. É, todo mundo que acompanha o canal... Conhece. Conhece, né? Tem sempre gente nova. É. Quer falar da tinta? Isso, aliás, vamos falar do que tem como parede aí, né? Primeiro. Essa casa, pra mostrar um pouco a casa aqui, eu queria construir essa casa em 5 meses. A gente construiu a casa em 5 meses, atrasou um pouco, a gente fez aqui tudo sem energia, né? Uhum. Demorou 6 meses o processo de ligação da energia lá. Então aqui a gente fez com ferramenta manual, quase tudo, e com um gerador, alguns processos aí. É, para acelerar o processo, como a mão de obra para bioconstrução não é muito simples, porque a pessoa... É uma mão de obra especializada, com diferente certeza. Do que todo mundo pensa que qualquer um faz. Não. Sobretudo para ficar caprichado, precisa ser... Eu nem pego, todo mundo me chama para fazer bioconstrução, casa, construir casa, porque eu construo, né? Eu fui pedreiro já. E... Só que aí eu tenho que me mudar para aquele lugar, né? O pessoal... Que nem o Biscuit faz, é. Que nem o Biscuit faz, que nem o Família de Terra faz, que nem outras pessoas fazem, que você tem que sair do seu lugar e se deslocar todo dia para aquele lugar. Eu, como gosto da minha autonomia, não quero ficar batendo cartão muito assim, eu acabo não pegando. O que eu faço, assim, uma outra consultoria que eu faço às vezes é, eu vou lá e ensino a pessoa a fazer uma parede de pau-pique. As capacita outras ela faz. Algumas pessoas. Exatamente. Já. O resto ela que faz. E você não faz um acompanhamento à distância? Eu acho que o Biscuit e o Orlando estavam fazendo isso. É, eu tenho posso certo. Fazer, não, eu posso fazer, mas não costumo fazer. Prefiro indicar alguém que, do local. Sobretudo dependendo da equipe, eu falo, cara, chamo... Aí eu tenho um monte de arquitetos que são, né, meu irmão arquiteto, tem a Laís aqui também que, né, eu chamo para acompanhar algumas obras assim, porque é melhor ter alguém que sabe olhando lá para saber se não vai rachar a parede. Porque às vezes pelo computador se a casa você não vai cair. Ali atrás, exatamente. Um detalhezinho e tal. Entender, olhar assim e a pessoa que conhece já fala assim, como que você fez essa junta aqui? Aí a pessoa vai entender se fez, né? Porque isso é uma coisa séria, né? A casa dos outros não pode cair. É. Então, assim, se você tem acesso a um engenheiro para fazer o cálculo das estruturas, porque faz diferença, e uma coisa que eu tenho, aí sim, de uma experiência mais empírica minha, porque eu nunca estudei, eu leio. Às vezes, meu irmão arquiteto, pergunto para ele, pergunto para alguns amigos engenheiros, baixo alguns artigos científicos, assim. Mas a partir da necessidade que você vai estudar, a partir, né, da necessidade. Eu não fico vendo, assim, tem os vídeos de YouTube que me inspiram e tem os artigos científicos que me dão base para eu falar, uma madeira de 10 centímetros aguenta. Porque se for um eucalipto de 10 centímetros é uma coisa. Se for uma peroba de 10 centímetros é outra coisa. Diferente a densidade. Então você calcular isso aí tem umas... É bom chamar alguém que conhece. Nós estávamos falando disso aqui. A gente deriva. Cara, essa tinta, você pode dar outras mãos, aqui tem uma área que escorreu e tudo mais, tem algumas falhas, mas assim, aqui na nossa casa a gente vai mesmo fazendo e depois reforça. Essa tinta basicamente é terra, água e cola branca. Basicamente, não tem mais nada? No meu caso eu não coloco mais nada. Tá, cola mas, branca... Mas nem uma areinha fina, nada? Eu não coloco. Você não coloca? É. Então, aí, mas a sua terra foi adequada para isso. Então, né? Exatamente. A da terra, né? Eu, assim, tenho um monte de gente... Quando a gente quer explicar rápido... É. Tem um monte de gente que faz testes para saber se a terra tá boa para compactar, para pau a pique, para tinta. No meu caso, como eu tenho um pouco mais de experiência, eu faço muito no olho. E se não der, eu faço de novo por cima. Tá. Eu também sou assim. Mas eu consigo olhar e ver se vai fazer ou não. E um básico para isso, para quem não tem experiência, em vez de passar fórmula, a dica é: faz terra, água e cola branca. Passa num pedaço da parede e espera no outro dia para ver como é que vai ficar. Uhum. Conheço desse jeito. Porque aí, ou com mesma coisa com cal. Você passa o cal ali, você vai caiar uma parede. A questão é: você não vai passar uma terra com muita matéria orgânica, uma terra preta, muito preta, né? E nem uma terra muito arenosa. Uhum. Se a terra está muito argilosa, muito, né, aquele barro muito liguento, muito argiloso, aí você mistura um pouco de areia para diluir. Então é o famoso nem tanto, nem tão pouco. É, mas isso é só a experiência que te deu, né? Mas umas terrinhas de barranco costuma ser... E aí você pode brincar com as cores.
Se você coloca um pouco de cal de pintura dentro do... ali, né, nessa mistura, você vai clarear. Também, né? Um xadrez, você vai mudando as cores. É. Outra dica é você nunca fazer um pouquinho e depois fazer mais um pouquinho que vai, as cores vão ficar diferentes. Vai. Então você precisa anotar e com terra, com cal, com... sobretudo com terra, você pega de um lugar, pega de outro e já vai mudar. É verdade. Então aqui basicamente é isso. E passa com uma brocha, né? Uma desses pincéis maiores aí. Pode passar com rolo também. Mas geralmente eu passo tudo com brocha, pincel. Ô, Wilde, você não falou da parede. Então, aí o que eu tava dizendo é isso, né? Eu vou dando voltas, mas... eu chamei para fazer, para cumprir o prazo que eu me propus para dar tempo de começar a água floresta, né? Antes das chuvas. E aproveitar a seca. Fez de tijolo. A gente chamou um pedreiro e ele fez a parte de tijolo, de alvenaria. E eu fiz a parte de bioconstrução. E alvenaria? Eu, a Aline, mas em alguns momentos outros amigos, né? Mas você assentou com barro, com cimento, com cal, a massa? Essa aqui? O tijolo, é. Do jeito que o pedreiro queria ele fazer, fez. Ele fez cimento, barro. É, cimento com barro. É mais cimento, né? O barro para substituir, às vezes, o cal. Tá. Mas teve lugar, às vezes não dava tempo de tirar o barro. Eu não tô vendo aqui, tem coluna de madeira ou ele fez? Colunas de madeira. Coluna de madeira. Todas as colunas são de madeira. Algumas aqui a gente tampou. Uhum. Talvez essa aqui não tenha, mas aqui todas as colunas são de madeira. Ah, era aqui, né? Dá para ver. É de madeira. As minhas casas, Chico, assim, minhas, eu gosto dessa combinação madeira, vidro, barro. Uhum. Então eu faço uma fundação boa, assim, às vezes, geralmente chamo alguém para me ajudar na fundação, que ou pelo menos para olhar e falar, você tá certo nisso aqui. Uhum. E aí a gente fez a fundação aqui, o pedreiro mas convencional, acompanhou. Convencional. Cimento e ferro, é cimento isso? E ferro. Tá. Lá a gente fez de pedra, né, no chalé. É. Não sei se você viu ali, a gente fez uma fundação de pedra, porque eu nunca tinha feito, queria fazer brincar, uma fundação, né, de pedra e ver como é que seria. E pouca gente sabia fazer. A gente teve que descobrir... E dá mais trabalho, né? Dá mais trabalho, mas... não passa umidade de baixo pra cima, né? É, não só umidade. Assim, ela nem dá tão mais trabalho não, sabia? Não, ficar escolhendo as pedras que encaixam uma na outra. Você tem então, que ter uma quantidade se, a mais. No meu caso, às vezes precisa até dar umas quebradinhas na pedra, assim. É. Tinha, acho que duas, às vezes três pessoas ajudando. E o cara que vendeu as pedras pra gente, porque eu não ia pegar a pedra do rio pra fazer isso, tanto pelo impacto como pelo trabalho que dá. Muito bem. Às vezes a pessoa fala assim, ah, pega tá ali no mesmo, rio. Né? Não. Cara, nesse caso, ia ter um impacto ali no rio. Porque é muita pedra. Imagina, né? Você deve ter umas 2.000 pedras ali, ou carregar 2.000 pedras do rio, né? Eu não reparei, é rachão a pedra ali? Não, é padrão. É, acho que é rachão, rachão. É o nome dessa pedra. E aí o próprio cara da pedreira, ele escolheu pedras que tinham pelo menos uma face... Então, por fora, ela tem uma face assim. Tá. Por outro, do outro pra dentro. É mais ou menos. Mais ou menos. É. Ah, legal. Então, é um jogo de Tetris, assim, aquele que você vai encaixando depois, né? E você botou cimento no meio ali, depois? A gente fez uma faixa de pedra aqui, uma faixa de pedra aqui, e no meio, a gente comprou Brita Zero, que é uma britinha também. E fez uma massa de concreto com Brita Zero e botava um pouco de ferro. Já, entendi agora. Como, tem gente que tem mais a manha. Como uma fundação de pedra, onde eu não tenho muito a manha e o cara que estava me ajudando também não tinha, a gente prefere pecar pelo excesso. Exagerou. Então a gente exagerou assim pra ficar... garantido. Pra garantir. Então fez um pouco de ferro, às vezes um vergalhão de 3,16, assim, com Brita no meio. Uhum. Né? E uma massa também entre as pedras... com essa britinha zero, que ela consegue penetrar mais no concretinho. Certo, assim, né? Espalha mais o concreto. Mas é isso, beleza. As minhas casas eu gosto de fazer, depois da fundação, todo um esqueleto de madeira, e depois eu venho preenchendo cada parede de um jeito. É, né? Então aqui dá eu fiz pra isso. Brincar, né? Ficou uma coisa gostosa. É. Aí vocês vão ver aqui que aqui tem... É, porque você tem que fazer o telhado primeiro, se você vai fazer de bioconstrução, você vai usar a terra crua, né? Então você tem que proteger da chuva, né? Acho que é isso. A parte de alvenaria a gente começou antes. Enquanto o pedreiro fazia alvenaria, eu fiz o telhado. Então foi meio uma coisa junto com a outra. É, pra depois você poder entrar. E aí depois eu fiz as paredes de terra que vocês vão ver aqui. Nossa, que gostoso. Gente, que espaço delicioso, meu. Aqui, toda a água aqui é mineral, né? Vem direto da nascente. Uhum. Então aqui, isso era meu sonho. Poder beber água direto da torneira, assim. É
Isso é legal. Tomar banho com a água da nascente. Isso é muito bom. E como eu tenho aqui uma... O rio está perto aqui, deve estar uns 100 metros ali para baixo. A gente tem um tratamento de água, tem dois tipos de tratamento de água diferente, para a água da torneira e para a água do banheiro. Uhum. E depois ela volta para o rio limpa, filtrada, limpa. Então assim, não tem um desperdício de água, que eu não, né, o que passou direto, ela volta para o rio ali. Cara, que espaço gostoso. Então a gente fez aqui, ó, esse telhado tava bem... Aí não repara que a elétrica também foi eu que fiz, eu e meu tio fizemos essa elétrica aqui, ainda precisa esconder alguns fios. É bom que a família chega junto também, né? E aí esse telhado aqui, a madeira subiu muito o preço. Então eu fiz aqui um forro de pinos, que eu não gosto muito, mas passei um... botei um escurecedor assim no verniz, e a gente deu uma escurecida nele, ficou bonito, pra ficar mais perto do eucalipto, tá, esse cloesiano aí, que é um que eu gosto bastante de trabalhar também, que eu fiz em outra casa. Como é que você chamou esse eucalipto? A espécie de eucalipto chama cloesiana. Ah, cloesiana. É. E ele é... ele tem um cerne maior, tratado. Ele é mais duro e é tratado. É. E lixão, todas as peças, assim. E aqui também, você vê que essas vigas, é uma coisa que eu estava falando, as vigas, elas são fininhas, assim. Mas são vigas de peroba. Né? Tava um pouquinho de teia de aranha aqui, mas... eu não tô vendo. É... ela você consegue fazer, como ela é uma viga de peroba... você consegue fazer ela mais fininha. Se fosse de eucalipto, eu teria que fazer uma viga mais larga. Então, agora você falou desse cloesiana. Existe uma variedade de eucalipto, que eu não sei nem se foi produzida, que ela cresce mais rápido e tem uma menor densidade, né? Então, isso aí não serve para construção. Não, então, você tem muitas espécies de eucalipto, né? Então, quando você compra um eucalipto, você tem que saber... o que você está comprando. O que você está comprando. É. Eu vejo muitas propriedades de... as pessoas compraram uma propriedade, tem um monte de eucalipto, mas é eucalipto branco, é mais celulose, né? Isso, é. Então ele não é um eucalipto para construção. Esse que a gente chama assim, vulgarmente, assim, né? De eucalipto vermelho, ele já é bem melhor para construção. E aí você tem vários, assim, o Ouro Grandes, o próprio eucalipto cheiroso mesmo, o Citrodora, que é aquele que dá ele o cheirinho, é bom, né? Ele já é uma madeira boa para construção também. Esse cloesiano, ele é o top? Não sei se é o top, não sei se tem outro maior, mas... é outra coisa minha de pecar um pouco pelo excesso. Ele é um eucalipto que eu tenho disponível para comprar perto, aqui. Você encontra ele com um fuxo assim, bem retinho. Uhum. Ele até... eu nem sei se a próxima construção que eu fizer eu vou fazer com ele, porque ele é muito duro. Então, para trabalhar os encaixes nele é muito terrível, ruim. Né? É. Tanto que eu não quis fazer aqui as tesouras com ele, porque eu fiz com a peroba, que eu comprei de demolição, igual a outra casa. A gente comprou a peroba de demolição, lixou tudo, tirou todos os pregos, passa planning, tudo. É muito trabalhoso, mas o resultado final é muito bom, né? Então, bônus e bônus de cada escolha. E aí você consegue fazer com uma madeira de 15 centímetros, ela aguenta um vão de um telhado pesado, e esse vão tem 4 metros. Então você consegue fazer um eucalipto, uma peroba que com eucalipto você não conseguiria. Tá certo. Né? Escuta, isso aqui antes de ir pra lá, eu acho tão bonito que eu preciso filmar isso aqui. Então, aqui é a arte também, que a Aline, ela é mais cuidadosa, assim, nesses detalhes, né? Eu faço a parte mais bruta. E com garrafas, o eucalipto com garrafa é sempre muito legal, né? Que dá essas cores. E depois essas texturas, esses desenhos que a gente... ficou muito legal. Na outra casa tinha fazendo também, né? Tinha. Na frente. Então a gente fez aqui, até aqui de alvenaria, que o pedreiro poderia fazer. Uhum. E daqui pra cima, a gente fez os desenhos que no pau-pique. É? Ah, é pau-pique, né? É. Legal. Aí nossa, aqui a gente fez uma faixa... uma taipa de pilão aí. De taipa de pilão. Que maravilhoso. Tem outra parede de taipa de pilão grande, mas aqui a gente resolveu fazer em cima do fogão... muito lindo. Com esse quadro, né? Que virou um quadro, assim. É um quadro, é. Esse vidro lá pra varanda. É. Então, o que a gente fez aqui, a gente vai ver na outra parede também, de taipa, que é... escolher... Isso pra taipa de pilão, antigamente, como é que... assim, tem muitos jeitos de fazer, né? Tem outros vídeos aí no canal sobre taipa de pilão. E uma das coisas, assim, você faz a taipa de pilão ali, meio que... bruta, e depois reboca com terra, que é como é feita a igreja de São Bento, que é como é feita a maioria das construções que não quer mostrar o processo, né? Antigas, porque também você exige menos capricho e depois você dá um acabamento.
Pau a pique, mesma coisa. Uhum. O pau a pique do chalé lá, depois eu vou dar o acabamento. Né? E aí você tem muitas estruturas de acabamento, até que você pode chegar num Tadilact, por exemplo. Uhum. Né? Que é assim, o suprassumo do reboco do acabamento. Aqui a gente resolveu fazer uma parede cujo processo já vem acabado. Então quando você tira a forma da teca de pilão, ela já está. Vocês aqui. Não passaram nada aí por cima? Aqui, cara, não sei, não me lembro não se passou algum óleo, mas acho aí, que não, né? Passou nada. Eu tenho fotos desse processo ali. Escuta, mas aí é terra umedecida? A gente fez, cara, cal. Assim, botou cal. A história disso aqui é que eu, meu irmão arquiteto, ele falava assim, desde que ele é mais velho que eu, estudava, falava assim, eu quero muito fazer uma casa de taipa de pilão e tal. E eu comentei isso com a Aline e o meu irmão mesmo nunca fez. Assim, na casa dele, né? Aí ele deu algumas dicas, a gente viu alguns vídeos também no canal, no seu canal lá, de pessoas fazendo, alguns amigos, lendo algumas coisas, eu falei, ó, eu não tenho... Isso é outra coisa, é ter coragem de fazer e dar errado. Arriscar, né? É. E a sua parede não tá grossa, né? Porque eles falam uns 45... Tem 30, aqui tem 30 centímetros. 30, vocês fizeram mais fininha, né? O que a gente fez? A outra ali dá pra ver um pouco melhor. Assim, coisas que eu posso dizer sobre a taipa de pilão. Se você quiser fazer com 2 metros, você pode fazer com 20 centímetros. 3 metros, 30 centímetros. 4 metros, 40 centímetros. Ah, tá. Essa é a razão que eu encontrei para determinar a grossura da taipa de pilão, para ela ser uma parede estrutural. Sim. Se ela não for uma parede estrutural, você conseguir ter um nível de compactação com 10 Tudo centímetros, bem, você pode fazer. É. Mas para ela ser estrutural, ela tem que ter 10 centímetros para cada metro que cresce. Certo. Então aqui, como tem 3 metros, mais ou menos... 30 centímetros a gente fez a parede. Uhum. E ela não é estrutural. Tem uma viga por cima. Uhum. Né? Uma viga de peroba ali por cima. É, para poder fazer aqui, porque a gente dá muito trabalho essa parede, para ornar com a outra, a gente fez uma parede de tijolo dobrado, que é ele deitado. Uhum. Então subiu as duas paredes de tijolo dobrado aqui. Então lá para fora tem um avance lá para fora, é isso? Não. Não? Também não. E aí na grossura do tijolo dobrado, que é o tijolo deitado, assim... A continuidade é tijolo essa deitado. Essa parte aqui é tijolo deitado. Entendi. É. Isso facilitou para que eu colocasse a forma presa naquele tijolo, nesse tijolo, e subisse aqui a minha taipa de pilão, sem precisar de fazer uma estrutura de madeira, como eu fiz para outra parede ali. Uhum. Entendeu? Então, isso é uma opção. E aí a gente deixou só aqui no meio uma faixa de taipa de pilão, aqui para a cozinha, porque eu também não queria engordurar muito e tudo mais, né? E botamos o quadro aqui no meio. Agora você não falou pra mim o que, que vocês botaram na terra, além da água. Eu vou dando volta e não respondo tudo. Não, né? Mas eu tô atento. Mas assim, uma coisa que dá pra reparar aqui é que a gente escolheu terras com cores diferentes. Esse que ficou lindo, né? Né? Então a gente tinha mais ou menos 2 a 3 cores de terra. Tinha 2 tons de amarelo e 1 vermelho. Pra isso elas têm naturalmente composições de areia e argila diferentes uma da outra. Como eu já tenho um pouco mais de experiência, não fiz muitos testes, não. Eu sentiu fui olhando, senti e falei, dá pra ir. É. Como eu também foi, essa aqui já foi a segunda, a primeira foi a do quarto que eu fiz, eu coloquei um pouco mais de cimento, então eu coloquei mais ou menos 5% de cimento. Ah, tá, legal. Pra poder ter garantia de que essa parede, pra dar mais liga, pra não rachar, qualquer outra coisa, né? Não esfarelar, 5% aí é cimento. Então, legal. Foi a proporção que me deixava seguro. Uhum. Mas para cada terra aqui, teria que ter uma proporção diferente. Teria. Que eu fiz um pouco no olho. É. E aí, às vezes, eu misturava terra vermelha com amarela, dava um outro tom. Colocava um pouco de cal, dava outro tom. Colocava vermelho com amarela, né? Uhum. E assim a gente foi achando, chegando nessas cores diferentes aqui. E também os formatos, né? Sim, ficou lindo então, essas ondas, a gente, né? Propositalmente criou esses formatos, e aí você vê que quando você começa a pensar, é um mundo. Você pode fazer um desenho na forma, e toda vez que a terra chegar naquele desenho ali, você vai colocando uma cor diferente, aí quando você tirar... Fica aquela forma. Vi um mapa da América Latina assim, que a pessoa fez, mas é muito capricho, né? É muito trabalho também, e... né? Que maravilhoso. Mas é isso. Aí aqui, a gente optou por essa sala mais ampla, assim, né? Teto bem alto. Então eu misturei um pouco madeira roliça com madeira serrada, quadrada. Uhum.
Outra coisa para economizar também um pouco de tempo, porque eu estava fazendo esse telhado sozinho, foi, em vez de fazer um encaixe das duas madeiras do telhado, eu fiz elas se desencontrando propositalmente ali, né? Eu vi, é. E aí aqui uma outra parede de pau-a-pique também. Mas isso aí que você fez desencontrando é para dar uma graça também, para né? dar uma graça e facilitar, né? Assim, vai ficando mais rústico, vai ficando mais cara de cabana de montanha, né? Uhum. Essa outra parede a gente colocou janelas aqui, né? Então, com bastante garrafa também. E aqui ainda tem um reboco que deve vir aqui por cima, tá vendo? Sim. Ainda tem as marcas. Vocês botaram aqui. Esse X aí é para agarrar, né, o reboco, é, né? Para agarrar o reboco e para ele rachar menos, né? Tá. Você cria já umas coisas, uns espaços de dilatação. Uhum. É, mas a gente gosta, assim, então não sei nem se vai rebocar por cima. É, eu não sei, uma vez, eu não sei se é o Ramiro que deu um curso de bioconstrução e ele falou que em parede de terra não junta teia de aranha, não junta pó. É a sua experiência? Eu não... nunca tinha pensado nisso não, mas é verdade. Então aí a pessoa vai falar e para limpar, que... né? É. Tem aí a proposta, assim, quem quiser acabar a parede com um tadilacte, ou que nem aquela outra parede ali, que você dá o acabamento final. Esse acabamento final, eu posso dar uma dica aqui também. Se você, depois que você chegou nesse estágio aqui da parede, o que eu faço? Para uma parede desse tamanho aqui, mais ou menos, ela deve ter, ela tem 4 por 2,20, 2,30, depois cada um calcula aí a metragem da parede. Para uma parede dessa aqui, eu coloco uma caixa de maisena e faço uma maisena com água assim, faço uma papazona de milho, 1 litro de óleo de milho, uma garrafinha daquela, né? De óleo de milho e a mesma mistura da pintura que terra, água e cola. Mas por que a diferença de acrescentar o amido do milho? Para ela dar uma liga. E ela vai virar um mingauzão. Sim. Aí você pega esse mingau com uma brocha e vem passando aqui, esse creme. Então esse creme, que é o que a gente fez ali, ele vai dar um acabamento fino que vai preencher todos os orifícios aqui, vai ficar bem lisinho. Entendi, vai ficar mais liso por causa do óleo e do amido. Exatamente. Que você não precisa fazer isso, dá pra fazer isso com babaçu também, com a torta do mesocarpo do barbaçu. A baba do cactus, de repente, né? Baba talvez. Daquele, como chama, daquele outro que faz... Eu já fiz, da pita. Eu já fiz com a farinha do mesocarpo, que tem muito amido. A farinha, Do mesocarpo do babaçu. Ah, tá, isso por causa da farinha, tá. Pensei que é por causa da... Que ela não é feita com o coco, ela é feita com a entrecasca ali, o mesocarpo, né? Que a gente chama, tipo aquela caixinha que vem a castanha do babaçu, que tem mais amido do que o milho. Ah, é? Já fiz com milho ou outras coisas que tem muito amido também, que vai dar essa liga. Depende da região que você está, às vezes você tem vai usar o material que está disponível. Né? Ele vem preenchendo todos os orifícios aqui e você não precisa passar ele com uma espátula. Que é difícil para muita gente que não tem muita habilidade manual, fazer igual a gente faz com cimento queimado. Se o cimento queimado é para fazer com um broche ao invés de fazer com a desempenadeira, né? Então aqui você passa com a brocha aqui, ele vai preencher e vai ficar igual, vai ficar lisinho. Você está falando igual aquele que tem as garrafas. Igual esse aqui, ó, tá vendo? Isso. Aqui a gente ainda fez... Esse aí, Ele ainda rachou um pouquinho, ainda poderia ter passado mais uma demão. É, dá pra ver que ela tem uma certa... Mas ela tem um creme aqui que foi passado pra ficar mais alisado. É. Interessante. Entendeu? Eu percebi que tava diferente mesmo. Então, é o óleo e o amido. Então, assim, tem vários estágios de acabamento que você pode dar no pau-a-pique. O pau-a-pique bem grosseiro, se você errou, vamos dizer que você errou na proporção de argila e areia ali, rachou tudo. Você faz de novo uma outra massa... Só com terra e água e mais areia, de repente. Mais areia, vai, acerta a proporção. Que é mais fácil acertar a proporção fazendo tipo 20 litros para você rebocar tudo do que fazendo uma tonelada ali para você poder preencher a parede. Então, se você errar na proporção, você tem ainda essa ideia. E aqui, ó, tem um recurso que a gente gosta muito também. Olha esse, é outro tipo. Que esse daqui é de cimento. Você com cimento. A gente fez uma parede aqui de tijolo e em vez de fazer um reboco lisinho, assim, né? Fazer né? o desempenado, né? Fazer o embosso assim, só pega a colher, vai jogando aqui, passa a espuma. Espuma e pronto. E aí ele já fica assim irregular e depois você pinta com terra, porque aí essa parede orna com essa.
E essa aqui eu posso pedir para o pedreiro fazer. Que ele vai saber. Que ele né? vai saber fazer. É, né? Aí depois eu só digo para ele que precisa desempenar, ele vai saber. Aí você faz o acabamento. E aí eu já orno com essa, né? É legal essa brincadeira que você faz cada parede de um jeito. Eu acho que a casa fica mais rica, viu? E aqui, ó. Banheirinho. Tem um banheirinho. Que ainda tá. Que a gente resolveu não fazer um banheiro, a gente resolveu fazer um quartinho de. Um depósito, né? Uma dispensa, assim. É. Mas aqui a gente resolveu deixar o bambu mais aparecendo. Ele dá mais uma carinha de. Um pouco mais rústico. Então aqui não vai. Tecnicamente, por mim, não vai entrar mais acabamento que isso. Uhum. Por que vocês decidiram fazer o banheiro? Ficou pequeno? Aqui. Não, é porque na prática a gente já tem um banheiro social ali no final do corredor. Então tem um outro banheiro. Ah, já banheiro, tem um social. Já tem um outro então banheiro social. É. Então assim... É, três, né? Ter três banheiros em casa já seria muito. E já a gente... tem a natureza aí fora, né? Exatamente, que eu uso mais do que os banheiros. Que banheiro. Aí a gente precisava de um depósito e não precisava de um banheiro. Então tá ali, se quiser resolveu. Fazer banheiro, pode fazer. Aqui são duas casas, tecnicamente são tipo como se fossem duas casas ligadas, né? Por essa assim, área uma aqui. Casa só, ligada por esse corredor. Então ali tem um jardim Nossa, de inverno. Nossa, que delícia, cara. Tem um teste de Tadilact ali, que depois a gente pode ver. Uhum. Só uma coisinha ali. Que dá pra lareira. Então a gente fez um telhado norte-sul e um telhado leste-oeste aqui. Uhum. Que era uma outra coisa, né? Que ali não queria uma casa que fosse muito caixote. Tá. Queria telhados um diferentes. Jogo de telhado. E eu não queria ter aquele trabalho de fazer num aquelas emendas, muito grande, né? Aquelas emendas. Ah, então você resolveu com essa ligação. Meu irmão, aqui. Que é o arquiteto, falou, então tá bom, fez assim, tipo, separou e botou esse corredorzinho. Pode crer. Então esse corredorzinho, ele cria mais uma porta lá pra fora. Uhum. É uma integração do fora com o dentro, né, cara? Acho que tá fechado lá. Ele cria mais uma integração e aqui visualmente, né? Sim, visualmente também. Aqui eu preciso, vou terminar, né, preciso dar uma limpadinha, mas tem uma, a gente fez esse telhado com acrílico para ele iluminar muito mais, ótimo. Né? Agora isso aqui é cruzeta, né? Essa aí parede. Fiz também, né? Essa parede aqui, ela ia ser de cobre. Sim. Ia ser toda de cobre, então a gente tinha deixado ela aqui. Uhum. Mas é dentro desse processo também, ele tem um problema de o coluna. Tempo, né, também. Aí não estava dando para esperar o tempo e ela que queria mais, que tem mais a manha do cobre. Eu sei fazer, mas tenho pouca paciência. Então. Você não serve para João de Barro, então. É, eu faço tudo e deixo para alguém que tem mais capricho ficar vindo fazendo os acabamentos. Ah. Eu gosto mais de uma parte estrutural, mas sei fazer os acabamentos também. É. Só que. Pra mim, vou deixar pra fazer quando eu tiver mais tempo. Como aqui eu tinha pressa, e resolvi fazer essa parede de cruzeta. A gente comprou um caminhão de cruzeta. E aí fez o deck, fez umas paredes, fez esse, que legal, essa estrutura, cara. Fez as, a coisa da porta aqui de cruzeta. Ah, valente, né? Ainda vai lixar, mas... Então, é legal também de fazer os batentes com cruzeta, assim, né? É. Ficou... Eu já pensei em tampar esses buraquinhos aqui, mas eu só fico tirando os bichinhos daí, não tampo não. Acho legal. Pois é, era a minha próxima pergunta, né? É, eu... Pode fazer eles umas... vão tampar com o tempo, tem aqueles bichinhos que tampam, né? É, mas eu... Eu não vou tampar, não sei. A gente tá... É isso, né? A gente tá nesse processo também de... Esse povo muito natureba, né? É. Cada um fazendo um pouco a sua cara, né? Pra casa, assim. Com certeza, é. E como a gente vai acabar tendo que vender a casa, Oh, mas então, vamos falar disso agora? Podemos falar. Podemos falar no meio do vídeo já, então. Você tem alma de cigano, parece? A sua família? Como é que é isso? Explica aí a situação de venda desse local, que você está falando, com, me parece, com tanto amor do local, né? É, não, tem muito amor envolvido aqui, então, né? Na construção, a gente fez aqui. Só que eu e a minha companheira resolvemos seguir caminhos diferentes, assim. E aí a casa ficou muito grande, tanto que eu estou morando lá no chalezinho, né? Uhum. E então o local está à venda. Então o total do sítio Barra Venda. O Barra Venda está à venda, é. Uhum. Então a gente vai. Tem 65 mil metros, mais ou menos, as cachoeiras. Depois a gente pode ir lá ver as cachoeiras também. Opa. E é isso, essa casona aí. Escuta, tem um monte de oportunidade. Deixa o seu zap aqui embaixo? Pode deixar. O seu? Sim. Quer deixar o da Aline também? Pode deixar o meu aí, eu vou passando também das imobiliárias e eu vou que conversando tem outros também. Lugares, né? Legal. Beleza. Depois a gente vai dar uma filmagem geral
Que a gente vai fazer um filme separado da venda pra você. Pode crer, então. Ok, sigamos. Aí aqui... Falando do piso ainda, que é tudo cimento queimado, né? É, eu... Cara, aqui a gente, você vê o contraste ali, ó. Ali é vermelho. Ali a gente fez o vermelhão. Aqui é cor de cimento. Aqui a gente fez um pouquinho jogado com amarelo, com marrom, né? Assim. E eu gosto muito de cimento queimado, sobretudo pra lugar. Eu gosto muito de tapete. Acho que o meu... Eu sou mistura de índio com negro com um pouco de branco também, né? Mas saí com cara de árabe, então eu tenho um pouco, dessa... eu tenho um pouco persa assim, e eu gosto muito do tapete. É dois. E acho que tapete combina com cimento queimado, perfeito. É ótimo. E é um piso que ele é frio para os tempos de calor. Né, também, né? Fácil de limpar e eu acho lindo. Assim, e é bonito. Com essa combinação de ladrilho hidráulico. É ladrilho hidráulico isso, é... não é aquela imitação. Não. É porque o ladrilho hidráulico ele não é muito barato. Uhum. Mas se você compra 100 para fazer uma casa desse tamanho, não fica tudo tão bem. Caro. É, porque aí você não faz só com ele, você compõe com ele, né? É, e ainda mais que quando a gente compra o ladrilho hidráulico para fazer essa casa, ali em Quiririm tem a fábrica ali que tem o refugo, né? Ah, o que não deu muito certo. O que, é, não é nem o que não deu muito certo só. Assim, já comprei alguns de demolição. Uhum. Alguns eu comprei de demolição e outros eu comprei ponta de estoque. O cara faz 1000 desse modelo. Aí vendeu 950, sobrou 50 lá. Esse 50 ele faz mais barato. Tá. Então como você vai fazer o que eles chamam de um patchwork, assim, né? Quando você vai fazer uma miscelânea, assim, que é o que eu gosto mais, você pode comprar essas pontas de estoque, compra de demolição. Uhum. E... É como você fez aqui, né? Misturou. É, aí as próprias... Tem isso. A própria, sei lá como chama, soleira, né, da porta, assim, é soleira, isso, sim, vai ficando, vai, não precisa comprar pedra, né, porque você vai comprar uma pedra de alguma coisa, né, ou madeira, fica mais fácil, mais barato botar o ladrilho. E é bonito também, né. O que tem que tomar um cuidado, quando você coloca, se você sabe onde vai ficar o móvel, você já faz o ladrilho hidráulico pra não ficar ali embaixo da cama, não fica, né. Não ficar da cama, é. Aí, aqui a gente não colocou nenhum. Mas poderia ter colocado aqui, faz um, como se fosse um tapete aqui no pé da cama, né? Uhum. Aqui tem um banheirinho que não tem nada muito... Esse é o social ou não? Esse é o banheiro social. Tá. Não tem nada muito bioconstrução nele assim, né? Agora esse... Só a pia, que a gente mesmo que fez também, né? Ah, é. Aquela ali. Com um vaso de planta e uma madeira de demolição também que tava caída aí. A gente só serrou. E aqui tem outra parede dessa, ó. Ah, essa dá pro externo ali, né? É, essa é uma outra, é a primeira parede que a gente fez de taipa de pilão. Uhum. E ali em cima, né, pro acabamento, vocês botaram o tijolo porque já tava feito? Como que é? Então, o que rolou é que eu precisava terminar esse telhado. A parede, ela não pode ficar descoberta. É. E a gente já tava muito cansado fazendo essa parede já há algum tempo, ela demorou mais ou menos uns 7 dias pra ficar pronta. Desse tamanho. O bom é que ela já sai com acabamento, com tomada, com tudo ali. Mas eu precisava fazer o telhado, então eu interrompi a história da bioconstrução, da parede, faltando uns 20 centímetros. E falei, depois eu fecho ela como se fosse um cobre. Isso, assim. E aí fui fazer o telhado. Quando eu coloquei a madeira do telhado, não dava mais para pilar o resto da parede. Pois é, esse é um problema. Então, tem essa peculiaridade, né? Na parede taipa de pilão, você vai fazer a parede e depois faz o telhado. Até porque muitas vezes ela é estrutural. E aí ficou esse pedaço, a gente resolveu fechar assim com tijolo, foi decisão da hora, sem muito... É o que tem na mão, né? Sem muito pensar muito. Legal. Então essa parede também foi a primeira que a gente fez, tem alguns errinhos assim, mas no geral eu gosto muito dela. Onde você vê erro, cara? Eu achei linda. Você sabe que eu gostei? Ficou ela assim. Tem aqui, ó, a emenda da forma. Ah, isso. Aparece, tá entendi, vendo? Então aqui na emenda... A emenda apareceu, Apareceu, então a gente teve que... Dar uma disfarçada aí. Dar uma disfarçadinha, assim. Só que uma coisa que eu acho, teve uma casa daqui que eu fiz de madeira, assim, pra um amigo, ele falava assim... Ele pagava luz em tudo, olhava assim e falava assim, tem uma... Um furinho ali. Dá pra ver a luz ali.
ali tá passando luz. Eu falei, cara, eu fiz uma casa, não fiz um submarino. Porque é uma... Pô. A gente tem que aceitar, não vou dizer que assim, precisa ser tudo cagado, não é? Essa parede aqui parede que eu mais gosto. Só que você tem que saber que assim, seja na alvenaria, seja na bioconstrução, algumas imperfeições vão aparecer, porque tem uma emenda, a casa tem uma história. É a marca, né? Da pessoa. É a marca do negócio. Tipo, é. Nenhuma outra parede vai ser igual a essa, né? Então assim, ainda mais fui eu que fiz, é a minha, eu aceito alguns, porque também foi a nossa escola de taipa de pilão, foi essa parede aqui. A nossa e de outros amigos que agora estão fazendo a casa deles toda de taipa de pilão. É mesmo? Que vieram ajudar a gente a fazer essa parede aqui. Depois se você quiser me passar o contato deles, se eles quiserem fazer o registro, seria bacana. Ah, o banheiro agora. E aqui a gente fez um banheiro. É esse, né? Meu irmão planejou aqui um banheiro. Gente, esse é um banheiro? É. Como assim? Aqui tá... Tirar esse... Isso aqui a gente colocou porque a trava ali... Não tava segurando. Não tava segurando. Gente, que isso. Mas a ideia... desse banheiro... é ser um banheiro continuado, né? Sim. Então, tanto assim, eu gosto de acordar e vou mijar lá fora. Acho mais são dois. Eu gosto de escovar, de botar assim um copo de água e escovar o dente de frente pro espelho, né? Eu vou escovar o dente olhando aí a minha roça, olhando o mato. Então eu já saio por aqui, entendeu? É. Quando eu chego da roça muito sujo também, eu já entro por aqui. Ah, verdade. Não preciso passar por dentro do lado da casa toda limpa, né? Então eu já entro por aqui. E aqui você já pode sair e já tá no caminho da cachoeira, né? Oh! Ainda tem a banheirinha aqui para relaxar, então a ideia é ter esse banheiro como uma... também um lugar de entrada e saída, que pouca gente pensa nisso, né? Muito lindo. Você tem um banheiro aqui com porta pra rua, né? Eu nunca vi. Acho que é a primeira que eu também nunca tinha visto, não. É. Mas... parabéns pro seu irmão aí. Ele falou assim, eu fiz porque eu sei que você gosta de um negócio diferente, assim. Pois é, ele fez conforme a sua necessidade. Se a pessoa não gostar, ela fecha a porta. Fecha a porta, né? Bota a parede aí, pra você que comprar aqui. Nossa, que banheirão, né? É. Eu adoro esse lugar. A gente botou uma pedra aqui pra ganhar espaço também, né? É, pra economizar. Porque isso aqui é outra coisa. São pequenas manhas quando você constrói uma casa. Você entender assim, porque essa é uma pedra que alguém... Eu fui comprar uma pedra pra pia. E aí o cara mostrou essa pedra aí que alguém encomendou e não foi buscar. Já tava cortada, já tava esse tamanho. Mais barata. É reaproveitamento. Assim, né? Você tem um negócio mais barato, você olha e fala, o que eu posso fazer com isso dentro da minha casa? Né? É. Então foi uma pedra reaproveitada também, a gente cortou a parede, encaixou ela ali. E é uma banho com água mineral, tudo mineral. Legal. Uma das coisas que eu vejo o pessoal que faz bioconstrução, né? Eles querem, perguntam se é mais barato, né? Eles optam por bioconstrução. E aí eu acho que tem muitas variáveis aí que pode sair mais barato, pode sair muito mais caro, né? Mas uma das coisas que eu já vi o Biscuit falar e eu acho que é importante é você não ter pressa, né? Que era o contrário do que você fez aqui. Sim. E recolhendo os materiais que você acha que pode usar e aí em função do que você tem e da sua necessidade você vai bolar o seu projeto, né? É, se você consegue recolher o material e depois você vai montando a sua casa com aquele material... É ideal, né? É o ideal. É. Se você tem menos tempo, eu nunca tive tempo para fazer uma casa assim, toda de bioconstrução. Já fiz muito, já morei, né, como você falou, em Alma Cigana. A única casa que eu morei toda de pau a pique não foi eu que construí, foi outra pessoa que alugou para mim. Mas, então eu gosto assim, misturar tijolinho, uma parte de cimento, uma parte de bioconstrução, né? Então eu acabo fazendo isso. É, mas mesmo assim, é legal. Se você quiser ter uma casa, tem duas coisas assim, que não é uma explicação muito bicho-grilo, assim, mas eu acho que existe uma lógica, que às vezes você precisa de um material e você, assim, mentaliza esse material que você precisa. Porque não é que o universo te traz, pode ser também, mas assim, o seu olhar fica mais atento
aquele material que você precisa. Então, assim, o universo me trouxe. Não, porque você estava atento. Mas você também é isso. Você, você quer comprar um Fusca, você vai ficar olhando, você começa a falar, nossa, parece que triplicou a quantidade de Fusca, né? É. Mas é porque você olhar agora está direcionado para isso. Com certeza. É, mas tem um pouco também de, do material, né, vir até você aí nesse sentido de que você vai buscar ele. Você atraiu, né? Você vai atrair ele. Mas é isso. Aí você, então, você tendo o que, que você quer juntar também, o seu olhar começa... Às vezes você fala, nossa, eu nunca tinha visto que ele tem uns vidros de refugo ali, tem um lugar que vende refugo de vidro ali. Então eu nunca tinha reparado. De repente você repara. Esse daqui é vidro de refugo, isso daqui é vidro de refugo. São vidros blindados, aquele tipo... Como é, fala? Ele é temperado. Né, ele é temperado. Mas eles são dois vidros de refugo, que aí eu fiz uma moldura com a cruzeta. E ornou aí. E ornou ele ali. Muitas coisas aqui, muitas peças são de demolição. Essa porta não. Essa porta não. É, hoje em dia tem site na internet que vende... Coisa para parecer antiga, é isso? É, que vende... Você compra porta e janela pela internet hoje também num preço razoável. É. Essa aqui já é, ó. Tá vendo? Essa já é de... Essa já é de demolição. Né? É. Então eu comprei essa daqui no mesmo estilo da outra, né? Então você vai buscando também ornar as peças que você tem, porque... Às vezes você tem quatro janelas na sala. Cada uma de um jeito. Né? Cada uma de um jeito. Você pode fazer disso uma coisa super esquisita ou pode fazer disso uma coisa linda. Sim. Cada janela de um jeito. Em alguma coisa elas precisam combinar. Tem gente que tem mais bom gosto, tem gente que não tem bom gosto. Né? Então, se todas forem de madeira, se todas têm mais ou menos o mesmo tamanho, né? Se duas com veneziana, que são diferentes, estão na mesma parede. Então, você conseguir combinar janelas diferentes também é um talento e também tem o seu valor, né? Mas se você achar todas iguais, você pode comprar todas iguais. A ideia é que elas têm... Tem que conversar, né? Cada um na sua, mas com alguma coisa comum, né? Legal. Então, isso é interessante também. Aí é isso. Aqui tudo se comunica lá. Eu ia pedir para você abrir mesmo. Acho que fica bonito. A parte lá de fora. E aí uma coisa dessa casa aqui é que a roça ela é bem aqui na frente, né? Pois é. Ou era aqui na frente, né? Bom, mas ainda tá aí, né? Não. Uma parte ainda não morreu. É. Gente, que legal, cara, esse espaço externo, né, cara? Esse aqui é tudo de bom. Essa casa eu não dava nada por ela, assim, parecia pequenininha, né? É, toda de cruzeta. Nossa, olha só, gente. Mas ela é grande, né? É, ela dá uma impressão grande. É, essa casa tem... Assim, quando você faz espaços mais amplos e aproveita bem também... Muda a noção de espaço, né, que você tem. A noção de espaço. E a casa mais alta também, essa casa é bem alta, né? Ela tem a cumieira do telhado ali bem alta, então isso dá uma amplitude, né? Legal, cara. E aqui a ideia é que... Porque a agrofloresta ela também é esteticamente muito bonita, né? Tem gente que chama de jardim florestal, paisagismo, legal, agroflorestal. Legal, nunca tinha pensado isso, né? Integrar no paisagismo, né? E aí você integra. Aqui a gente acabou deixando os açapeixes aqui para fazer um pouco de sombra. Mas quando corta esse açapeixe, quando a roça estava bem produtiva... Você enxerga tudo, né? Eu ficava aqui... Sim. É, e assim, eu... As pessoas acham que eu tô imune a certas... A certos... desaforos assim do plantio e não tô. Quando eu tava aqui, tinha acabado de fazer, eu tava aqui sentadinho na varanda e na verdade eu tava ali olhando que eu tinha acabado de plantar uma linha tão bonita de pera e pêssego, né, uma linha agroflorestal com banana, pera, pêssego, madeira nativa. Ah. Aí eu tô ali, de repente eu vejo assim uma pera fazer assim, tum, cair, a outra peraí, quando eu vejo eram as formigas que estavam cortando ela na base assim caindo a muda todinha. Porque era muito nova a muda. Era muito nova. Assim, não tô imune também a essas coisas das formigas, isso que eu quero dizer, né? Ah, entendi. E daqui eu olhava, a mesma coisa o morango. Aí daqui mesmo já corria. É, o olho do dono e já engorda ia socorrer, a agrofloresta também. Já ia ali socorrer. Quando a formiga corta é porque tá no lugar errado, eles falam, né? Não só no lugar errado, assim, às vezes ela está no momento errado, no lugar certo. Para a formiga não comer, você precisa ter uma combinação. Aí formiga dá um outro vídeo só de formiga, mas então, você resume. Tem uma combinação de fatores. A planta
não pode sofrer muito no transplante, a diferença do que ela está no viveiro, né? Para o que ela vai encontrar de condição ali. É. Se ela está num viveiro protegida, na sombra, com a umidade controlada ali, e você passar ela para um sol descampado, numa área que você acabou de adubar, acabou de abrir aquele buraco ali, a formiga vai comer. É. Porque ela vai sofrer o estresse da mudança de ambiente. Então você tem que fazer o buraco ali, o berço que a gente chama, com a adubação algum tempo antes, para dar tempo de estabilizar aquele ambiente do solo ali, colocar a sua muda numa condição que ela gosta quando ela tem aquele tamanho. Então se é um abacate, você vai ter que colocar o abacate. O abacate ele é de floresta tropical México, entre 600 metros e 1.500 metros. O ambiente natural dele. Então, tropical, mais ou menos altitude, mais ou menos sombreado, quando ele é pequeno, e depois ele alcança o dossel e fica ali no que a gente chama de estrato alto. Então, você tem que recriar esse ambiente para ele. Para ele não sofrer. Para ele não sofrer o estresse, para ele conseguir se desenvolver sem a formiga comer. Em geral, é isso. Uhum. Né? Então, não é fácil. Rudy, essa casa você terminou de falar? Quer dizer, deve ter mais coisa, né? Mas você quer falar mais alguma coisa sobre ela, não? Não, é da casa é isso, sim. É. Se vocês quiserem ver a cachoeira... Não, então eu quero agora pegar com o celular umas imagens aqui que acho que é importante para ilustrar. E aí eu peço para você não falar coisas importantes quando a câmera estiver desligada. Tô brincando, obrigado. Depois pegar alguém que tem mais propriedade para falar disso, que acho que vale um vídeo assim, só sobre sistema de construção de lareira. Ah, né? Sim, com certeza. Porque a lareira da outra casa, por exemplo, ela não esquentava metade do que essa lareira aqui esquenta, ela tem o mesmo tamanho. Porque ela puxava muito demais? Por causa do sistema aqui de dentro. Tem. Aqui a gente botou uma pedra e o sistema de ar aqui dentro... Ele tem um... Eu não... Foi eu que fiz, né? Eu chamei um cara, ele ficou um ano pra... Fiquei um ano na fila pra ele vir. Até então aqui era um buraco. A gente morava na casa aqui com um buraco. Ah. Na fila pra ele vir fazer essa lareira pra gente. Porque tem... Ainda que a gente mora num lugar frio, que muita gente sabe fazer, eu acho que esse cara é um dos melhores construtores, pelo menos que eu conheço aí, aqui... Mas a gente ficou... Mas você viu como ele fez? Tem um negócio, uma língua ali que sai... Tem, um sistema tipo assim, né? Faz o ar, o ar frio desce de lá, uma coisa assim, e o ar quente sobe, né? Ele fica mais tempo aqui, eu não sei dar uma explicação pública sobre isso. Entendi. Né? Mas... Mas ele faz uma reviravolta aí antes de subir, né? Aqui dentro tem uma reviravoltazinha ali, antes de subir. E aí não, a fumaça não volta... Uhum. E o calor fica mais... Fica mais pra cá. Fica mais, o calor vem mais, assim. Uhum. Ele consegue concentrar mais calor. Será que se fosse com tijolo refratário aqui na volta, também não ajudava? Ele falou que não precisava ser. Não. Né? Aí, como ela tá esquentando bem, assim, eu não fiz muita questão. O que tem lá dentro é bem legal. A câmara dele parece até menor do que das outras lareiras, assim. Sei. Esse cara é bem... Aqui dá pra ver. Joga totalmente. Deixa eu acender aí pra você. Sem luz não vai dar, não. Ó. Nem parece. Ah, é aqui que sobe. É aqui. Nossa, eu tô sentindo um fluxo de ar aqui. Então eu acho que... Um arzinho gostoso, cara. Você acha que já fica naturalmente. Você vai receber essa cara se tiver desligada, né? Esse processo de troca de ar aqui, de calor... Ele tem uma mãe da circulação ali, né? Que é uma planta que esse cara fez e ele que faz essa lareira. Ele faz esse tipo de lareira. Legal. Essa sala aqui é maravilhosa, né, cara? Isso aqui é muito bom. Esse lugar aqui... Isso aqui é um êxtase, né? É maravilhoso estar aqui. É o dentro e o fora, né? Você tá fora e tá dentro. Então, isso também tinha na outra casa, né? Tinha, eu lembro disso, De você ter uma... Porque quando a gente tá num lugar frio,
a gente quer varanda, né? É. Só que a varanda, ela impede o sol de chegar mais perto da casa e deixa a casa, às vezes, mais fria e mais úmida aqui na montanha, né? Então, o recurso aqui, que no caso foi meu irmão que projetou isso, utiliza, é você ter um avanço da sala com vidro, que você aumenta a sala, mas que se você abrir aqui, ela vira varanda. Você vira, né? E a sala está dentro. A sala está lá fora já, né? Tudo fica... Você perde, quando você abre tudo, você perde essa noção do que é dentro, o que é fora. Né? Então, aqui que faz muito calor e muito frio, você ganha esse... Escuta, vocês vão vender essa casa com os móveis ou sem os móveis? Vão vender o local ou é a combinar? A combinar. Tá bom. Curiosidade. Então tá bom. Bueno. Vamos nas cachoeiras então, é isso? Vamos lá. Então, o Wilde, aqui vocês fizeram com óleo e o amido, essa parede aqui. Não. Ela tá lisinha. Por que ela tá... E por que ela tá lisinha? Porque ela é de tijolo. Ela foi... Ah, vocês fizeram desempenado antes, então. É, só que o que eu fiz aqui também, outra opção que eu fiz aqui para economizar e ganhar tempo, eu não fiz ela... Eu, na hora que fui fazer o reboco da parede, o emboço, eu não botei ela no prumo. Você sobe o tijolo já o mais aprumado possível, o mais retinho possível assim... E depois só coloca a massa e alisa, entendeu? Só e desempena, sem precisar gastar massa e tempo para ganhar mais um centímetro, mais meio centímetro, porque isso... É uma área pequena, né? Em paredes pequenas, assim, dá pouca gente vai reparar. Que estaria fora do prumo. E você ganha, né? Você economiza massa e ganha tempo. Legal. O Carl tá me falando para olhar aqui. Ah, é. Isso aqui a gente não tinha visto, né? Fora, a gente não fez ainda esse... É. Não fez ainda esse acabamento. É a mesma parede que a gente viu por dentro. Ah, tá. E aí? Só que rachou. Pois é, então isso o povo fica apavorado. Rachou, e daí, né? Então tá errado? Então, lá dentro também rachou. Porque às vezes você tá num mutirão, né? E aí você não consegue... Ter uma homogeneidade Ter uma homogeneidade da massa. Acabou a massa, precisa fazer mais... Então, o meu estilo de fazer é esse, assim, eu faço o melhor que dá para fazer no olho e depois eu reboco por cima. É, mas isso aqui é só preencher esses vãos aí, né? No meu modo de ver. É só preencher esses vãos, isso é super simples. É. Isso aqui eu faço assim, tipo, num domingo... Curtindo. Compro... Eu não sei se eu falei isso da outra vez, eu tenho essa técnica das duas cervejas. Eu acho que não. Você compra duas cervejas... E no tempo que você tomar duas cervejas, você faz alguma coisa. Quem não bebe, né? Porque não... rende mais, é isso? Porque é o tempo que você tá... Ao mesmo tempo você tá num lazer. E aqueles, assim, 40 minutos. Que em 40 minutos de noite, você resolve muita coisa. Se todo dia você... Todo dia beber com duas cervejas é ruim, né? Mas assim, se volta e meia, ao invés de ficar assistindo televisão, né? Você fala assim, você parar... Porque a brincadeira da cerveja, na verdade, é o tempo, É né? O tempo, é. Não é exatamente não é a cerveja. Bebendo, é a cerveja. É o tempo de pegar, assim, fazer um pouco de massa e... É, dedicar alguma coisa útil, né? Metros, né? É. Mas tem gente que fala... Eu, principalmente, eu gosto de ver ela desse jeito. Sim. É, mas é que aqui é o externo, né? Entra água, né? E o pessoal fala que ela craca. Aí depois você só preencher os vãos, que nem você falou. Eu já vi fazendo isso daí. E é bem simples e é uma manutençãozinha que... Depende do sol que pega, você tem que fazer esse por ano, uma vez por ano? Então, o ideal das paredes de barro é ela nunca ficar pegando sol, nem água, né, nem chuva. Direto, né? É, a maioria das paredes de barro, assim. Uma coisa que as pessoas... Então, assim, se fizer, de novo, você faz mais um balde desse de terra, água, cola, óleo de milho, maisena, né, o amido de milho. E dá mais uma passada por cima. Dá menos trabalho do que você refazer um reboco ou uma pintura de uma parede de alvenaria. Uma coisa que eu acho legal de dar a dica, sim, que todo mundo tem medo. Todo mundo não, mas muita gente tem medo. Aquele mito de que a parede de pau a pique dá barbeiro, né? Da doença de Chagas. Duas coisas. Primeiro que se você rebocar e não deixar esses rachados aqui, não vai dar... nenhum bicho vai fazer casinha dele aqui. Outra coisa é... Se você quiser fazer ela assim, gostar dela assim, saber que nem todo barbeiro
tenha doença de Chagas. Se não tem ocorrência de doença de Chagas na sua região, possivelmente aquele barbeiro não está infectado, ele não traz perigo. Mas por último, é sempre bom, e sempre que eu acho um... Porque o barbeiro, ele é um percevejo, né? Ele não é um besouro, ele não é um mosquito. Percevejo é tipo aquele um fedoreto, né? Que exatamente. Gente... Daquele grupinho ali. Tem um aplicativo hoje da Fiocruz que chama TriatoKey. TriatoKey, K-E-Y. K de chave. Que é um sistema que a biologia usa para identificar um animal, que é correr-chave, que a gente chama. Então, se você achar uns percevejos, assim, na sua... no seu sítio e quiser saber se aquele é o percevejo do barbeiro, que é um triatomínio, né? Você vai lá, aí ele vai falar assim, ele tem manchas vermelhas na... Igual aquele jogo de RPG de antigamente. Tem manchas vermelhas na asa, embaixo da asa? Sim ou não. Se é não, aí ele já vai descartar ou vai passar para frente. Aí ele vai, o bico dele vai até o peito ou o bico dele vai só até o queixo? Vai até o peito. Então ele é fitófago, ele se alimenta de planta. Não é o barbeiro. Aí você vai chegar até ter certeza absoluta de que aquele é o triatomínio, o percevejo que da doença de Chagas. Que é o vetor e não necessariamente estaria infectado, né? E se você achar esse triatomínio, esse percevejo do barbeiro, que é vetor da doença de Chagas, ainda assim ele pode não estar contaminado. Mas se você encontrá-lo, aí eu sugiro que você entre em contato com a Fiocruz ou com alguma agência de endemia da sua região, para poder notificar, né, e ter um mapa e aí saber se existe legal. Esse risco. Se existe esse risco, não vai ser só para você, né? É. Mas assim, isso vai ser um caso em mil. E a nossa região não é endêmica disso, né? Não. Aqui na Mantiqueira, não. Não. Tem casos mais antigos, né? Ah, é? Hoje em dia, muito difícil. Olha só. Meu avô, com estrume de vaca e barro, ele tampava e era raro dar isso daí. Então, o estrume que a gente usa, né, de animal ruminante, assim, de vaca ou de boi, na composição da terra que faz o preenchimento, ele tem essa coisa de dar a liga, né? Quando ele dá mais liga, ele racha menos, se você conseguir colocar a proporção certa, e aí não vai dar exatamente, essa não vai ter essa... Meu avô, né? É. Legal. E é toda pintada de terra, né? É. Você sabe aquela Marcela, não sei se já viu um filme que eu fiz com ela, Marcela Arquiteta, ela fez uma tinta, cara, que tá há 4 anos e que esse lugar aqui, externa, esse lugar que a chuva bate assim, não tem nem musgo ali. Pode crer. Ficou igual. Que nem tivesse... Então, ela fez uma forma que ela botou umas coisinhas a mais. Ela botou esterco, botou cal, terra, né? E cola, não pode deixar... E aí, eu não sei o que, que ela botou a mais. Tem que olhar o filme lá de novo, porque ela botou muitas esse coisas. Esse filme eu não vi, não. É. Mas é legal. É. Então, esse, o legal, né, até pelo próprio canal, é que a gente vai compartilhando experiências, coisas que a gente desenvolveu, que outra pessoa fez. Descobertas, né? Aí, às vezes, eu pego essa fórmula, faço aqui e testo com outra coisa e a gente vai avançando, né? Tipo o sistema Linux, né? Que cada um é aberto, né? Vai agregando, né? A construção, ela é aberta para todo mundo ir... Melhorando, ela já melhorou o que... Aquele barro branco, como é que Tabatinga? Chama mesmo? Tabatinga. Tabatinga, com cola, eu já vi o pessoal fazendo vídeo que faz tinta daquilo ali com cola. Aquilo ali você faz até o próprio reboco, assim, já, né? Ok. Vamos lá na cachoeira pra gente... Vambora. Dar uma caminhadinha aqui. Travesseirinho, aí uma amiga teve aqui, a gente, você já viu como é que faz esse travesseirinho? Já. Aí uma amiga veio aqui e a gente colheu pra ela fazer. Eu gosto, pra falar que já deve ter outros vídeos aí de Marcela, né, mas... Fale. Ela é bem boa, assim, pra quem tem insônia. É, diz que é bom. Pra várias coisas, tem o chá da Marcela também que faz, mas eu gosto de fazer um travesseirinho desse aqui. A mim, traz lembranças, assim,
de momentos da vida, né? Memória afetiva. Memória afetiva, exatamente. É. Então eu só pego ela aqui, colho um monte delas assim. Faz um saquinho. Faz um saquinho, eu boto num plástico, algum saquinho assim antes, porque às vezes fica vindo muito cabinho desse, né? Ah. E você não pode, se você faz um tecido do travesseiro muito grosso, isso aqui vai ficar espetando assim o rosto. Dá um trabalho ficar tirando todos os... Então eu tiro o máximo que dá assim já na colheita. Então eu colho aqui com cuidado, cabinho, né? Sem os cabinhos. É. Se você faz um pano muito grosso, você dispersa o cheiro também, né? Ah, então, verdade. O que eu faço é colocar ela num plástico, pegar um porretezinho assim e bate. E bater, porque se tiver algum cabinho ainda aqui, quebra. Ele vai quebrar, então você vai macerar ele todo, então aí não fica espetando, é mais fácil do que às vezes ficar colhendo tudo assim sem o cabinho. É um por um, né? É, porque um ou outro vai passar, né? É. Então você... Aí faz o travesseirinho, fecha, acabou. Não tem muita... É, não precisa fazer um travesseirão, né? É, não tem muito mais dificuldade que isso, né? E você vê, ela dá aqui, ó, no... É, mas enquanto tiver aberto aqui, porque se a mata tomar aqui, já não tem mais, né? E ela é espontânea, né? Você deixa um pouco aí, não colhe tudo, né? Deixa um pouco. Pra ela... Que é pra ela ir espalhando semente. Tem bastante aí, ó. Olha quanto lá. Essas pitas que estavam aí, já estavam aí, você sabe para que era ou não? O quê? Essas aí, como é que você chama essa planta atrás dela? Ah, é um, tipo um sisal, né? É. Já estavam aí. Já estavam, você não sabe por quê. Não sei, alguém deve ter, talvez alguém colocou lá para cima, no sítio todo ela tem bastante espalhado. É, pra que e ela será? Espalha muita muda. Ah, então vai ver que é muda que já espalhou, é. É, não, uma planta dessa, ela dá aquele pendão. Ele dá centenas, e milhares. E dá centenas, e vai espalhando ali, joga com vento e ela cresce bem. Ela é parente da planta do sisal, né? Sim. Que é a fibra que dá dentro dessa folha. É. Que é parente também da tequila, né? É, da, verdade. Da... Que tira a tequila disso aí. De uma parente dessa. É. Então aqui, ó, a gente tá tudo deixando regenerar, né? Regenerar natural. Naturalmente. Pois é, mas nessa hora a gente tem que pensar em fogo, né, Wilde? Porque isso aqui vai dar na beira da estrada, não vai? Vai dar na beira da estrada. E aí? Você toma cuidado com isso? Então, a estrada por si só já é um acero, né? É um acero, mas ao mesmo tempo é um lugar que nego joga... Só que lá perto da estrada, ela não tá, a mata não tá assim. Ah, tá mais baixo. Perto da estrada ela tá mais baixa. Tá. Eu esse ano não vim roçar aqui, porque antes do inverno, né, com a coisa do acidente, eu... Agora eu tô voltando a caminhar 5, 6 quilômetros assim, mas antes eu caminhava 2 quilômetros e ficava... Você botou pino, alguma Botei coisa? Botei 6 parafusos. Nossa. Então, o cuidado, esse cuidado de roçar, agora que eu vou retomar, né? Legal. Eu fiquei muito tempo mancando, né? É, mas tá andando legal, né, agora? Já, não, voltei até a correr agora, tô... Ah, tá dando pra correr? Ainda tô correndo assim, 1 quilômetro... Bom, mas já é alguma coisa. 1 quilômetro, ando 1 quilômetro, corro 1 quilômetro, ando 1 quilômetro. Ah, mas maravilha. Mas para retomar a parte muscular, né? Da... Sim, porque tinha ficado atrofiada. É. E aí aqui a gente tem a mata que é da beira do rio, né? Então... Ó, cuidado aqui que aqui é uma... Despenhadeiro. Isso é uma erosão do tempo da estrada lá, né? Ah. Que tá estabilizado, já tem vegetação dentro, mas... Da época que abriu a estrada lá e botou o fluxo de água pra cá. Sei. Pra tirar da estrada, né? Aquelas canalizações, né? Exatamente. Pra tirar da estrada. É, incluso elas de lugar, mas tem o tempo ali de recuperação da vegetação, o, né? Ô, Wilde, nós estamos aqui, tem uma visibilidade dos limites, não? Vai até onde? Os quatro cantos do sítio não dá pra ver de lugar nenhum, assim. Não. Porque... Só de drone. É grande, só de drone. Dá pra ver lá de cima, do portal. Ah, do portal? Lá do portal dá pra ver. Uhum. Mas mais à frente ali eu posso mostrar os limites. Mas lá embaixo tem um rio. Aqui é o rio que nós estamos escutando o somzinho. O nosso sítio aqui, ele vai... Os dois lados do rio, né? O que é legal também. Sim. O rio não é a divisa. Então a gente tem então, toda essa mata... Então aquele eucalipto é também? Não, o eucalipto é o limite do vizinho. Do vizinho. A mata é o nosso sítio a aqui. A mata é o sítio aqui. Tá. Então a beira do rio todo, que a gente está escutando ele agora aí, né? Vai ser preservada. Ela está preservada ali, está em recuperação também. Então essas espécies, com o tempo, Chico, a gente vai aprendendo a identificar assim, o que são essas plantas espontâneas mais
secundárias e o que são as plantas espontâneas que vêm, que vão se tornar a floresta do futuro, né? Então, você vai vendo algumas espéciezinhas assim, que você olha e fala, isso aí é árvore, deixa. É. Não, isso aqui é de podar para ela virar a matéria para outra coisa. Uhum. Então, todas essas que vão virar alguma coisa maior... Você já vai deixando. Você vai deixando. Essa coisa do fogo, o outro sítio teve um incêndio, né? Então, eu acho que você contou, né? Como naquela... tava muito... Ó, aqui é a nossa nascente. Aqui é a nascente. É, a nascente fica lá em cima, né? Uhum. Numa área um pouco mais fechada. E aí ali passa uma água que vai da nascente, vai para uma caixa d'água que abastece a casa. Uhum. É, e aí tem outras mangueiras que vêm da cachoeira que abastecem lá a irrigação, né? Escuta aí, como é que é a captação desse lugar que vai para casa? É aquele cano que entra na terra, furado? Então, aqui eu vou fazer... Ali a ideia era fazer um caxambu, né? Aquele que é cachambu? Cachambu é como quando você faz tipo uma casa de João de Barro, assim. Você coloca uma para limpeza, um caninho para limpeza, um caninho para captação e um outro cano em cima para inspeção. Tá, mas isso é na floração, é isso? Aonde, exatamente, aonde ela flora. No olhinho d'água ali. No olho d'água, é. É, onde ela tá florando ali na pedra, né? Uhum. Aqui, como eu não tive tempo, né, tudo teve esse processo do acidente e tal, não consegui fazer no cachambu, eu só limpei. Fiz uma barreirinha de pedra, botei um cano ali onde sai a água e encaixei uma mangueira. Então isso dá manutenção quando dá chuvarada? Dá pouca manutenção. Ali dá pouca manutenção, que ela está bem protegidinha na nascente ali. É. Não dá muito não, mas o ideal para até aumentar a vazão de água aqui, a gente tem algumas nascentes no sítio. Essa que é a principal que abastece verão e inverno, ela dá mais ou menos uns 1.200 litros no... Vai dar uns 1.000 no inverno e uns 2.000 litros por dia no verão. Por na dia? Chuva. É. Pera um pouquinho. 2.000 litros de água por dia. Ah. Nossa, eu pensava que era por hora, é por dia. Por dia. É. É. Porque é uma nascente pequena, pequena, né? É. Precisa recuperar. É. Mas assim, para abastecer a casa, 2.000 litros por dia... Não, dá, né? Dá. A gente tem uma caixa de 5.000 litros ali que tá sempre cheia. Tá. Mas assim, quando recuperar ali... Sobretudo quando começar mais a crescer, vai chegar em 3 mil fácil. Tá. Não vai chegar, assim, 3 mil por dia vai chegar fácil. Acho que com o tempo pode chegar mais, mas não é uma nascente de 200 litros por hora, do 1.000 litros por hora. Tá. Assim. Uma nascente pequena. Legal. Mas aqui, ó, você vê que tá tudo vazando aqui. É, ó. Aqui tá tendo um excesso, né? É o excesso. É. Que bom. E aí elas vão drenando tudo pro rio, né? Quando vocês compraram aqui, tava praticamente tudo pasto, é? Cara, tava tudo pasto. Quando a gente comprou aqui, a gente botou umas oito cabeças de gado aqui para conseguir bater o pasto, pra gente conseguir chegar na cachoeira e olhar tudo. Eu fico pensando em talvez botar um gado de novo para bater o pasto aqui nessas áreas. Só que tem as áreas que eu quero recuperar, que eu tô deixando recuperar. Tem a área toda da água floresta que eu passei subsoladora ali, gastando bastante dinheiro descompactando aquela área. Uhum. E mais os jardins que a gente fez. Então, se botar o boi, ele não é seletivo, né? Ele vai afundar o negócio. Vai pegar tudo. Então tem que fazer cercas aqui, piquetes pra... Não, a minha pergunta era se já existiam algumas árvores aqui. Então, já existiam. A maioria dessas árvores... Já tava aí, porque... Ela... Como já tem alguns anos... O que acontece quando você bota o gado, ele fica pisoteando as mudinhas, assim, né? Ele fica pisoteando... Impede que aumente, nasceu, né? A semente, então quando você tira o gado, vem o capim, fica muito alto, mas árvores que tinham 20 centímetros que o boi ia pisotear ou ia comer, elas agora, aguenta, com esses 3 anos que a gente tá aqui, ela já... É. Alguma coisa legal que vocês têm bambu aqui, né? Muito bambu. O bambu é o símbolo do sítio. Ai, olha que assim. É o barravento, né? É. Barravento é... O bambu é o símbolo do barravento, é um toque de... O cara deve conhecer bem, né? É um toque de tambor da capoeira. Uhum. É, bem, pra, no meu caso, né, como capoeirista, é por conta do toque da capoeira. E que você diz que
parece som de cachoeira o toque de Barra Vento. Ah. Então, por conta das cachoeiras, por conta dos bambus, que é o símbolo do Barra Vento. E o Barra Vento, na cultura negra, o Barra Vento, ele é uma... ele não é uma coisa, ele é um momento. Além de ser um toque, o Barra Vento é um momento. Ele é o momento em que as coisas mudam. Ele é o momento em que, repentinamente, você passa de um estágio para o outro. Assim. Ponto de mutação. Né? Ele é o ponto de mutação. Então, a ideia do Barra Vento é quando a pessoa... A ideia era assim, a pessoa vir para cá e a experiência dela aqui fosse um ponto de inflexão na vida dela, né? Uhum. Então, tem um pouco disso, o som da cachoeira, esse momento de inflexão, esse ponto de mutação, essa transformação. Uma oportunidade. Toda. E ele representar isso, um tempo, né? Um momento. Agora eu quero pegar também, fazer escadinha aqui. Já dá pra escutar, ó. Ó, aqui, vamos lá. Dá pra ver mais aqui ou menos. Dá pra ver mais alguma coisa. Aqui, ó, tem o bambu e tem uma paineira ali, tá vendo? Aquela bem verdona ali. É. Que ela seca, bota aquelas flores lindas, né? É, então, aí tem a paineira e tem uma outra árvore saindo ali, emergindo ali, né? Ali é o divisa. Ali, essa paineira, aquela região ali, é a divisa do sítio, é a quina. Uhum. Aqui tem essa mata de ciliar ali e a cachoeira está ali dentro. E a araucária já é do vizinho. A araucária já é do vizinho. Então, aqui a água é o nosso limite. Tá. Então, ela desce aqui, faz a volta ali e pega toda essa mata... Toda essa florestinha que tá aqui, tá dentro do sítio, né? Essa mata que mais... acompanha o rio. Que acompanha o rio. Legal. Aí lá no fundo, não dá pra ver daqui, lá no fundo tá o chalé, que é onde tem a cerca, né? Lá pra cima a estrada, o chalé. Que é onde, o seu chalé, onde você tá. Onde eu tô lá, onde vocês chegaram, né? E aqui uma... Aí ali na paineira e essa mata toda ali. Vamos lá, ali a divisa é a estrada lá em cima. A estrada Velha de Gonçalves. Tá.